E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui é mais vídeo no canal. Um bom dia, como é que vocês estão? Como é que tá tudo bem? Só tô meio gripado, mas estão melhorando aos poucos. Bem, gente, aqui tá meu pai e minha mãe. Estamos aqui, pessoal. Estamos aqui para fazer a fogueira, né? É isso aí, gente. Hoje vamos fazer a fogueira de Santo Antônio. Aí pai já vai, tem umas lenhas ali, pai já vai pegar as lenhas, vai laxar, pai? Cortando ali. Vai cortar, vai ajeitar. Eu vou gravar pra vocês, vamos preparar a fogueira aqui, vocês vão acompanhando. Sejam todos bem-vindos aqui que tá chegando no canal. E não se esqueça de deixar seu like aí, seu joinha, inscrever no canal, compartilhar. E é isso aí. E o dia hoje amanheceu de sol, gente. Tava chovendo esses dias, mas hoje amanheceu de sol. Vou girar a câmera aqui e mostrar um pouco como tá o dia. E vocês vão acompanhando aí o processo da fogueira. Aqui, gente, ó. O dia hoje amanheceu assim, ó, de sol. Hoje tá um dia tranquilo. Isso é uma tradição muito antiga, gente, que a maioria do povo daqui do Nordeste usa. Fogueira. Quando chega a ter paciente, São João faz fogueira. Aí tem umas lenhas aqui, pai vai fazer. Tem uns troncos grandes. Olha aí, gente. Tem um bocado de lenha. Vai laxar aqui, né, pra... Uma fogueirinha, não precisa ser muito grande, só uma fogueirinha. Só uma lembrança que isso aqui é uma tradição antiga. Isso aí vem de muitos do começo do mundo, esse negócio, essa tradição aqui, né? Aí vem a fogueira Santo Antônio primeiro, né, galera? São João, São Pedro e Padre Cícero. 4 fogueiras que é feita aqui no norte. 4 fogueiras, gente. Isso é tradição, muito gente faz. Aí hoje é de Santo Antônio. Olha aí, veja como é que tá o dia hoje. Tem um bocado de lenha, gente, aqui, ó. Um bocado de tronco. Dá pra fazer um bocado de fogueira. Dividindo direitinho dá pra fazer as 4 fogueiras. Olha aqui como o dia amanheceu hoje. Tá chovendo, gente, a semana todinha. Aí hoje amanheceu de sol, chega a fazer uma diferença. Os passarinhos ficam voando, cantando. Olha ali a Rainha Isabel, né? E olha como é que tá o dia. Só uma lembrança mesmo, que é fogueira de um batente é de São João, né? A fogueira boa mesmo é de São João. Essa daqui sai pra um passaí branco, gente. Aí nós faz uma fogueirinha. Minha voz tá diferente, gente, porque eu tô gripado, mas tô melhorando aos poucos. Já vai começar a preparar aqui o início da fogueira. Aqui, pessoal, bem de frente à porta mesmo. Aí, gente. Bota aqui, bota lá em cima, aqui, se botar no chão, chover de noite, a churrada passa por aqui, né? Ele molha leve. Passa por baixo, gente. Saber fazer a coisa. Pegar a carroça, gente, que assim botar a lenha dentro vai mais ligeiro, né? Ligeiro. Vai mais ligeiro. Agora, gente, a pior coisa é a pessoa tá doente, viu? A pessoa não pode fazer quase nada. Não foi nem pra escola, mas nada não. Logo, logo melhora, fé em Deus. Tô tomando um remédio. Colocando uns troncos. Uns taquinhos de pau. Tem esses basculhos aí que queima. Deixa pra azul também, que isso aqui é bom de fazer o pé, né? Pra pegar. Olha aí, ó. Tô um casamenteiro, né? É verdade. Gente, daqui a pouco eu gravo mais quando nós estiver fazendo a fogueira. Gente, estamos de volta e o pai já tá aqui começando a fazer, né, pai? Tá todo dando aqui o início pra fazer, pegar essa fiada, né? A galera tá até enxuta. Tá. Botar um plástico em cima cobrir, que chover não molha, né? Não molha não, Hoje de noite fica ruim pegar fogo. Fica. Olha aí, gente.
Já tá fazendo já. Tem que botar ali embaixo. Vai. Já tá aqui esse fecho. É uma fogueira pequena, gente, que é pra passar em branco. Só a lembrança mesmo é fazer, que é o costume da pessoa fazer a fogueira. Agora de São João já é mais pesado. Aí, ó. Dá um pauzinho maior para fazer umas brasinhas com arroz mais tarde, comprar um milho. Esse fecha milho na rua para nós assar, né? É verdade. Milhozinho assado. Fogueira desgolando que é bom. É sim, toda vida foi. Ficar aquele outro, é? É, Tá vendo, gente? Já tá. queimar à noite e amanhã um dia. E dali, gente, que eu lembro esquentar com 10 minutos que você tá bom. Fogueira. É verdade. Tá feitinha já. E o tempo tá formando pra chuva, gente. Tá previsão hoje tá pra chuva e sol. Mas, só que eu acho que se chover, gente, pode ser que chova um pouquinho lá pra de tardezinha. Ou senão à noite. Olha aí que beleza, ó. Fogueira. Fogueira aí está pronta, quase pronta. Vai pegar ali um tronco pra colocar em cima, que é pra passar a noite todinha queimando, gente. Já vem ali já, ó. Gente, agora é ruim a pessoa doente, né, gente? Mas vamos melhorando. Dá mais com isso aqui para dar mais uma foguinho, dar mais uma brasa, né? É. É de jeito assim, né? Aí, segura, dá aqui. Ajeitar, né, gente, pra poder. Bota mais pra cá não, pau, tá certo assim. Tá bom. Tá bom. Porque nós vamos ajeitando, né? É. Vai dar um prato para chover. Mano, que faz preto do. Olha aí, gente. Do depósito ali, né? Casa da caridade ali. Gente, pai agora vai colocar a lona aqui, mas mãe, porque se chover aí não molha a lenha, né? Não molha a fogueira. Escorar aqui, né? Quer botar umas escorinhas pra mão do vento. Ficou um bonito bem no meio. Ficou o braço rasgado. Mas se molhar é pouco também. Olha aí, gente. Cobre com a lona pra evitar de chuva, né? Vai pegar ali algumas coisas pra escorar aqui. Porque senão o vento puxa. Pegar a Barbosa pra botar. Olha aí, ó. Tá aqui que o vento não tira, né? Tira não. Pronto. Pronto, gente. A fogueira já tá feita. Pai botou essas barbosas aqui que não prestava mais pra poder segurar a lona, né? Porque se chover não molha. Aí mais tarde, gente, eu vou mostrar pra vocês aí colocando fogo, né? Que ainda é cedo, né, gente? A boca da noite né, começa. Tocar fogo, vocês vão acompanhando aí. Gente, voltamos, ó. Agora a mãe já tá cortando aqui uns paus pra poder começar a colocar fogo já. Já é de noite. Tem uns meninos aqui, gente, aqui conversando aqui. Aí por isso tá um barulhozinho, mas é eles ali conversando. Quer fazer isso com o meu irmão? Desse jeito não. Assim, ó. Olha aí, gente. Não quero não, hein? Vai matar um. Deixar umas vacas tá aí. Colocando isso, gente, fica mais fácil de pegar o fogo. Dá 170, 180. É um mulugu seco. Como é que gosta de pegar plástico, né, mãe, pra tocar fogo? É sim. Verdade.
E o fogo pega muito rápido, gente. Como lugo seco. O gente pega. Fogueira de Santo Antônio. Tá, gente, o fogo pega já. Quando estiver pegando, eu filmo pra vocês. Só faz melata, né? Gente, já pegou. A lenha tá meio encharcada, mas com o calor, né, vai enxugando mais. Que ainda deu uma chuvada, gente, hoje de tarde. Mas tá pegando, tá, mãe? Tá sim. Tá pegando. Aí quando tiver o fogo bem alto, gente, eu mostro pra vocês aqui a fogueira. Aqui só tá o início queimando, né? Mais tarde eu gravo mais, olha aí como é que tá. Tá o fumaceiro, mas daqui a pouco melhora. Bom, gente, olha eu aqui, ó. A fogueira pegou, olha aí como é que tá. Fogueira de Santo Antônio. Aí, ó. Tem uns meninos aqui, gente, conversando, mas já foi já. Agora passa a noite todinha queimando esse tronco, aí dá pra bem cedo. Que o tronco é grosso. Agora eu vou ver se eu solto alguma coisa, alguns fogos, né? Eu comprei muito não, gente. Só foi algumas besteirinhas pra não passar em branco. Mas vou soltar alguma coisa aqui, vocês vão acompanhando. Bom, gente, agora eu vou soltar esse cavalinho aqui, ó. Nós chamamos de cavalinho. Vou botar aqui no litro com areia. Deixa eu ajeitar aqui, né? Acho que tá bom. Pra não ficar muito enfiado, gente. Vou pegar o isqueiro aqui. E vamos lá, gente. Vamos ver se sobe, né? Que tá meio coisado. Aí. Soltou, gente. Como aqui é um lugar alto, gente, aí quando estoura, faz um barulho bem grande. O sítio aqui vizinho escuta. A fogueira deu uma apagada, gente, mas o pai vai ajeitar daqui a pouquinho, ó. Assim não apagou, né? Porque a lenha tá virando, gente. Quando vai queimando, aí vai virando a lenha. Agora eu vou soltar as bombas. Soltar as bombas, gente, agora. Falhou, gente, parece. Falhou. Eita, agora é ruim, gente, de falha, viu? Gente, falhou essa. Mas já tá começando a serenar, gente. Acho que vai chover, viu? Bem, gente, agora eu vou pegar uma brasa, gente. Porque tava falhando o negócio ali do pau. Aí acabou que a bomba nem sequer pegou. Olha ela aqui, ó. Vamos ajeitar aqui a câmera, gente, que eu tô com a mão só filmando. Agora vai. Bom, gente, soltei. Essa pegou, viu, gente? E já tá começando a chover, gente. Eu vou entrar pra casa porque eu tô doente, né? A fogueira que o pai vai ajeitar daqui a pouco. E é isso aí, gente. Ó, tá vindo chuva, não dá pra ver não, mas pelas luzes ali das casas dá pra ver. Tá vindo chuva e já tá começando a chuviscar, gente, já. Não sei se dá pra ver aí no vídeo.
Umas gotinhas caindo. Pois é isso aí, gente. Nosso São João foi esse. Só para nos passar em branco, né? Que é a primeira fogueira Santo Antônio. Aí, fogueira mesmo boa, né? Faz de São João, que é grande. Mas já soltei aí um cavalinho, uma bombinha, para não deixar em branco, né? Olha aí que beleza. Gente, agora eu vou soltar essa árvore de Natal. Pai e mãe tá aqui, ó. Estamos aqui, Só aqui sentindo a quinturinha da fogueira aqui. E olhando aqui o edifício, aqui o sol. É verdade, gente. A fogueira tá queimando. Só tá nós só, eu só tá aqui. Olha aí, gente. É árvore de Natal, se chama árvore de Natal, né? Conhece como árvore de Natal. Aí, gente. Ei. Só pra não passar em branco, né? Olha aí, ó. Bom, gente, então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Mostrando um pouco aí da fogueira de Santo Antônio, né? Fazendo a fogueira, mãe queimando, soltando aqui um fogo de artifício. Pois, gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí seu like, se inscreva no canal, compartilhe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço pra todos. Tchau, gente. E um bom, feliz começo de semana pra vocês.